calma. Cruza as pernas aí em cima. É um condomínio aí. Tá, hein? Foi engraçado Sai do cara. Só socos? Não. Segura. Aí eu já... Vamos... Aí tem que voltar pra poder subir. Eu acho que passa. Dá não, porque tá vindo aí. Ui, meu Deus, a Segure. vida. Tu lembra que a gente ficou aqui uma vez? Uhum. Será que não foi? A moça lá, né? Mas a gente já chegou aí lá não. Eu fui sozinho da outra vez, na moto.